नमो विष्णुपदाय राधिकाया प्रियात्मने श्रीमद्भक्तिवेदान्तनारायणे श्रीकृष्णलीलाकथनिसदक्षन्णवधारिमध्वजगदश्चान् वरावरेण्यां पुरुषमान्तं नारायणं तं श्रसा नमामि श्रीदाण्डिना भक्तशिरोमणिं च श्रीकृष्णपदाब्जधृताय करिति चैतन्यलीलामृतसारं नारायणं तं सततं प्रपद्ये तवैवस्मि नाजीवमेव त्वया विना इति ज्ञाय राधत्वं नयामां चरणाङ्कितम् न्याय महाग्रन्थ भगवद्गीतकीले श्रीसदेव चतुराचार्य ओके. Então, quem se lembra onde estávamos? Todo mundo se lembra que a gente estava no capítulo 4, não é isso? Não. Vai para o capítulo 5. Vai ser o primeiro verso do capítulo 5. Agora, né? Intitulado Karma Sannyasa Yoga. Eles traduziram como Yoga por meio da renúncia da ação. Verso 1. Arjuna Vacha. Sannyasam Karmanam Krishna Puna Yogam Cha Samsasti Yachaya Itayorekam Tame Bruhi Su Nishtitam. Então Arjuna disse assim para Krishna: Ó Krishna, após louvar Karma Sannyasa, a renúncia da ação, você novamente está descrevendo Nishkama Karma Yoga, ação oferecida a Bhagavan, sem apego ao seu fruto. Portanto, por favor, me diga de forma definitiva qual desses dois é auspicioso a mim. Bhavanuvada, que é o comentário de Vishwanatha Chakravarti Thakura. No quarto capítulo, só ajeitar aqui o negócio, peraí. No quarto capítulo, Karma foi descrito como sendo superior a Jnana. Espera aí que alguém está. Acho que alguém está querendo entrar aqui. Não. Quero me entrar aqui. A proposta disso, significado, na verdade, disso, é a Gita. Yes. Sim, de Shila Prudev, Narada Maharaj. Qual a pasta? A minha está em inglês. Talvez as pessoas possam falar aí. Quem tiver em português, fala para KTRN, caso, né, seja em português. A minha em inglês, então, não vai corresponder. Então, o significado disso, sim, em português. Então, quem tiver a guia em português, por favor, passe o número da página para KTRN. Ananta Krishna Das Kajay, cadê? Então, vamos lá. Vou ler então de novo. No quarto capítulo, Karma foi descrito como sendo superior a Jnana. O significado disso é para encorajar pessoas ignorantes a realizarem ação, Karma, de forma apropriada. Portanto, em última análise, alcançar a perfeição indesviável em Jnana. Então, o que ele está falando assim? É melhor você agir, não de qualquer forma, óbvio, mas você agir, né, de acordo com o Shastra, do que não agir de acordo com o Shastra. A ação todo mundo vai agir, não tem jeito, né? Mas a ação de acordo com o Shastra, muito melhor do que fazer, como ele falou antes, vikarma, karma, vikarma, vikarma. A karma, para lá da karma, para lá da karma, o karma. Ele falou vários tipos de ações. As melhores ações, as mais basiconas, são aquelas de acordo com o Shastra. Mesmo até que vise o desfrute, pelo menos você está de acordo com o seu dharma. Vamos lá. Este quinto capítulo explica o conhecimento
da verdade absoluta, tá? Do Padartha. E as características daqueles que têm uma natureza mais calma, mais controlada. Após ouvir os últimos dois shlokas do capítulo anterior, Arjuna está agora assim, duvidoso, está em dúvida. Ele acha que Krishna contradisse no shloka, começando com as palavras sannyasa, sannyasam, karma não. E ele põe a seguinte pergunta. No shloka Yoga Sannyasta, Gita 4.41, você falou sobre karma sannyasa, que aparece quando o conhecimento, jnana, é produzido por realizar Nishkama Karma Yoga. Todo mundo, né? Estou supondo que todo mundo já conhece termos, qualquer coisa é só falar, né? Então, Nishkama Karma Yoga, né, o processo de uma certa união com Deus, com ação, karma, Nishkama, que não visa o desejo próprio. Né? Novamente, no Shloka 4.42, Tasmada Anyana, você, a gente está falando para Krishna, falou sobre Nishkama Karma Yoga. Porém, karma sannyasa, ou seja, a renúncia da ação, e Nishkama Karma Yoga, o yoga da ação imotivada, tem naturezas opostas, tais como entidades móveis e inertes. Não é possível realizá-los simultaneamente. Será que o Munyane realiza Karma Sannyasa ou Nishkama Karma Yoga? Eu não entendi. Sua intenção sobre esse tema, desculpa, eu não entendi sua intenção sobre esse tema. E eu estou perguntando a você que, por favor, me diga qual desses dois é o melhor para mim. Devo fazer isso, abandonar, não devo abandonar, devo agir entregando minhas frutas a você. Qual desses aqui, para mim, é o melhor aqui? Prakash Kavrit, que é o comentário de Shila Gurudeva. Há um comentário Bhavanubhadra de Srila Vishwanatha Karavartakura. E é o verso, no caso. No segundo capítulo, Sri Krishna instruiu Arjuna a como realizar Nishkama Karma Yoga a fim de obter jnana, esse conhecimento mais elevado, que dissipa a ignorância. No terceiro capítulo, explicou que quando alguém alcançou Atmajnana, ou seja, o conhecimento do eu, não existe necessidade em realizar deveres prescritos, porque Karma Yoga está incluso em Jnana Yoga. É um sinal de ignorância considerar Jnana e Karma como sendo separados. Né? Você vai ter que fazer ação, não tem jeito, não tem essa coisa de não fazer nada, vai ter que fazer. Após concluir isto, Bhagavan Sri Krishna disse no quarto capítulo que para alcançar Jnana Nistha, ou seja, firmeza no conhecimento, o que significa obter, o que é o meio para obter o conhecimento do eu, é apropriado primeiro adotar Nishkama Karma Yoga. Arjuna sabe que esses dois assuntos são muito difíceis de aprender. E ele está inquirindo de Krishna como se ele fosse uma pessoa ignorante, para que as pessoas em comum possam entender facilmente esse tema. Inicialmente, Krishna declarou Karma Sannyasa ou Jnana Yoga como sendo superior. Agora, contudo, ele está novamente dando instruções sobre Nishkama Karma Yoga. Arjuna diz: é impossível para uma pessoa seguir ambas essas instruções ao mesmo tempo, porque elas são contraditórias. Assim como é impossível, ficar móvel e imóvel ao mesmo tempo. Ou, para aqueles, para ter luz e escuridão no mesmo local. Por favor, me diga de forma clara, qual dessas duas instruções vai me trazer
Auspiciosidade. Esta era a quinta pergunta de Arjuna. Você lembra que lá atrás ele fez várias perguntas e ao longo dos capítulos Krishna está respondendo essas perguntas. Verso 2. Sri Bhagavan Vacha. Sannyasa Karma Yogascha Nishreyasa Karo Ubhau Tayostu Karma Sannyasa Karma Yogo Vishir Shate. Sri Bhagavan disse então: tanto Karma Sannyasa e Nishkama Karma Yoga são auspiciosos. Porém, Nishkama Karma Yoga é certamente superior a Karma Sannyasa. Então, Srila Prabhupada, às vezes ele traduz de uma forma um pouco diferente, mas talvez um pouco mais fácil. Porque o karma sannyasa significa só você querer abandonar as ações, né? Renunciar às ações. Agora, nishkama karma yoga, só por ter essa palavra yoga, já dá uma ideia de você se ligar com alguém, né? Então, não é só você abandonar as coisas. Porque, em geral, se a gente pensa só em abandonar as coisas, é porque a gente não quer os problemas advindos desse enlace, né? Então, a gente quer parar de fazer certas coisas, porque isso a gente sabe, que vai trazer ônus e bônus, né? Então, materiais, óbvio. Então, a pessoa teme aqueles resultados do apego, mas não procura necessariamente Krishna, se apegar com Krishna. Então, vai existir um vácuo ali. Já no Nishkama Karma Yoga, na verdade, o ideal é Bhagavata Pitta Nishkama Karma Yoga, que vai ser essa a renúncia aos frutos da ação. Porém, arpita quer dizer direcionado a Bhagavan. Ok? A gente vê que os Advaitavadis, em geral, eles querem abandonar aquilo, mas não, como eles não têm esse conceito de pessoal de Bhagavan, eles não querem se ligar a Bhagavan. Né? Eles querem, já que eles são própria divindade, então a divindade vai se ligar com quem, já que só existe uma divindade, né? Um espírito supremo. Então, a gente poderia até dizer que isso não é yoga, porque não vai unir, já que não tem dois, né? Tudo bem? Então, vamos lá. Continuando aqui, Bhavanuvada. Nishkama Karma Yoga é superior a Karma Sannyasa. Mesmo se o Jnani, né, que ele pratica esse tipo de conhecimento, realize Nishkama Karma Yoga, não existe defeito nisso aí, né? Na verdade, sua realização vai purificar seu coração e, portanto, ele vai ficar mais estabelecido ainda no conhecimento. Alguém pode perguntar assim, aspas, se um karma sannyasi está experimentando alguma perturbação no coração devido a desejos mundanos, ele é proibido de se ocupar em ação a fim de tranquilizar. Isso aí, se tranquilizar. Bhagavan então responde que tal distúrbio no coração de um karma sannyasi é um obstáculo ao cultivo do conhecimento. Se ele aceita os objetos sensórios, tendo uma vez abandonados, eles se tornam vantaxi. Vantaxi é uma pessoa que come o próprio vômito, meio escatológico esse exemplo, mas se você, quando teoricamente você renuncia a uma coisa e depois você volta a se apegar àquela mesma coisa que supostamente, na verdade, você renunciou, eles vão chamar você de vantaxi, né? Aquela pessoa que botou para fora e agora está botando para dentro a coisa que ele tinha, né, já teoricamente renunciado. Então, o ideal mesmo, né, até em algumas escolas, você usa o açafrão primeiro, aliás, numa escola,
que é como você se tornasse um brahmachari, e depois você resolvia ser, seguir a carreira mais monástica ou não. Mas no Gaudiya, você primeiro usa as vestes brancas, você é um brahmachari. Só que ainda está naquela fase do estudo, se isso é essa natureza. Mais tarde, sim, né, você adota as vestes açafradas de uma brahmachari, futuramente, talvez, de um sannyasi. Porém, como é mais tarde aqui, vão dizer, sannyasi não é só feito de roupas, é feito de nomes. Sannyasi é uma entrega interna. Vamos lá, voltando aqui para Cascavel. Em resposta à pergunta de Arjuna, Sri Bhagavan está dito que tanto Jnana Yoga, que está botando como Karma Sannyasa, quanto Nishkama Karma Yoga, são auspiciosos. Contudo, Nishkama Karma Yoga é superior a Karma Sannyasa, ou Jnana Yoga, porque em Nishkama Karma Yoga existe menos possibilidades de uma queda da plataforma onde se chegou, né? Ser um karma sannyasi, uma pessoa que abandonou a ação, desenvolve o desejo pelo sentido de gratificação sensorial e cai da sua plataforma, é chamado um vantashi, no chamado Bhagavata 7.15.36, também confirma isso e ele cita esse verso, yapravratya brihapurvam privargava punah Yatsevetatam bipruhu savai vantashi patrapaha vantashi apatara. Se uma pessoa renuncia o sannyasa, acha que a perfeição do Trivarga, Trivarga ele está botando como religião, Dharma, desenvolvimento econômico, Artha, e Kama, que é o sentido de gratificação sensorial, e novamente entra na vida familiar, ele é chamado de um vantaxi, uma pessoa assim, sem vergonha, não sem vergonha, ah, sem vergonha, safado, sem vergonha, né? Que come seu próprio vômito. Então, tem que tomar muito cuidado também e tentar ser maduro na hora de você aceitar seus votos. Que é complicado, não ficar se deixar muito pelo entusiasmo, né, pelo aquele entusiasmo da imaturidade de querer fazer certas coisas. Não ter pressa, mas ter urgência. A pressa você quer fazer logo, agora. A urgência você tem que fazer aquilo ali, né? Uma coisa é você querer fazer logo. Eu sempre dou o exemplo do prasada, você recebeu um prasada super quente. Então você tem pressa de comer. Aí você queima a mão, né? Na Índia, come muito com a mão. Você pode queimar a mão, queima a língua e não tem gosto. Então você para de comer. Né? Com urgência, você vai ter que acabar o prato. Pode demorar um pouco. Você vai comendo pela beirada. Não queima o dedo, não queima a língua. E o sabor, ele está vindo. Então, a gente tem que ter, né, uma coisa fixa, uma vontade fixa. Eu vou conseguir isso aqui. Quando? Eu não sei, mas eu só quero isso aqui. Kantika Bhakti, né, ele chama. Bhakti unidirecionado. Eu só quero isso. Não quero misturar com adoração fulano, ciprano, chá, tambor, ziriguidum, sei lá o quê. Não, quero isso. Agora, quando? Quando eu vou alcançar? Eu não sei. Não é agora. Aquela gala. Vou vestir roupa, não. Óbvio que cada um tem seu tempo. Então, isso aí. Então, vamos lá. Srimad Bhagavatam mais tarde explica que uma pessoa pode criticar um jnani que se comportou mal, né? Mas não deve condenar um ananya bhakta da mesma forma, mesmo que sua conduta seja assim muito pobre,
Isso também é confirmado na Gita 9.30, Apichet Sudracharu, que fala que mesmo que essa pessoa que seja uma Ananya Bhakta, ou seja, para ele só tem bhakti, não tem mais nada. Ele cometa alguma coisa, algum deslize, ele mesmo assim deve ser considerado uma pessoa santa. Esse verso é muito polêmico, mas tem uma Bhaktivinoda Thakura, ele fala que isso deve ser a nossa visão. Não necessariamente, talvez ele não seja um sábio, mas a gente tem que ver assim. Porque ele tem Ananya Bhakti. Ou seja, ele não se desviou do caminho de Bhakti. Ele teve alguma coisa por causa de suas atividades prévias, né? A gente traz muita coisa. Mas isso é bem interessante, que isso define muito bem o Bhakta. Às vezes a pessoa acha que um Bhakta, um devoto, né, um Vaishnava, ele faz tudo, tudo certinho. Isso é bem ingenuidade, porque tem vários níveis. Ninguém se purifica em um dia, 2 dias. Pode até acontecer, mas é raríssimo. E se ele fez isso, se ele se purificou em 2, 3 dias, é porque ele já trouxe de outras vidas. Né? Ou em super casos, super, hiper raros, né? Kripa, Guru Kripa muito forte, Vaishnava Kripa, misericórdia, Vaishnava, Guru, Krishna, muito raro, mas pode acontecer. Então, esse é um. Você vai alimentando isso aí, vai os tempos. O importante é nunca se desviar da rota. Isso vai caracterizar um Ananya Bhakta. Né? Para ele não ter, vai ter mais nada. Mesmo que ele erre, mesmo que ele tenha até uns certos vícios, né? Às vezes tem uns vícios que nem já sabe, que são difíceis, não vai tirar. Mesmo não dá para tirar. Mas ele é firme. Tem essa. Eu já falei, eu sempre falo que tem um The Terrain of the Heart, é uma discípula de Gurudeva que conta isso. Depois até botaram na internet, ficou meio famoso. Mas ele diz, né, que mesmo que a pessoa esteja longe, num deserto, né, uma coisa, num lugar bem árido para Bhakti, mas se ele não para, se ele tem essa vontade férrea de fazer isso aí, né? Com todos os percalços, ele fala que eu mesmo vou até ele. Eu vou até ele. Ele compara com uma flor que nasce no deserto. Mesmo em meio a toda aquela aridez. Ele fala, eu vou até essa pessoa. Então, vamos lá. Deve ser entendido de forma bem clara que Karma Kanda não é o mesmo que Karma Yoga. É que, não sei por que eles botaram isso, mas Karma Kanda é justamente uma seção, a seção dos Vedas que mexe mais com karma. Então, não é Karma Yoga. Em geral, em Karma Kanda, você faz alguma coisa para expiar seus pecados, né, seus papas. Então, digamos, você fez uma atividade muito negativa, matou alguém, bem, botar uma coisa bem forte. Então, tem certas cerimônias que podem fazer com que você evite, né, pagar por aquilo ali. Porém, o desejo continua. Não, digamos assim, você não arranca pela raiz o desejo de fazer coisa errada. É uma coisa assim, transitória. Não vai resolver. Ações prescritas no Shastra são chamadas de karma. Quando a diva se ocupa na ação, considerando tanto quanto o agente, quanto o desfrutador desses frutos, dessa ação aí, né? Suas atividades são chamadas karma kanda. Né? Então,
Na verdade, é isso que vai prender a gente. Se eu acho que eu estou fazendo, que eu estou usufruindo daquilo ali, é esse pensamento que prende a gente aqui. Quando você realmente entende que são os gunas que estão fazendo, que o eu não está fazendo isso, você, na verdade, poderia fazer qualquer coisa e tudo seria auspicioso isso, né? E mais tarde ele vai falar sobre algo assim. E ele acaba também não se envolvendo, né? Porque ele sabe, acho que já você falou no outro, em alguns versos atrás, que o eu não está fazendo nada aqui. São os gunas que estão interagindo. Continuando. Neste caso, mesmo as atividades piedosas prescritas nos Vedas nos atam a esse mundo. Ananta Krishna, Jai Sri Radha. Karmakanda não leva, desculpa, alguém para yoga, ou seja, para união com Bhagavan. E, portanto, ele é condenado em todos os shastras. Somente por Bhagavata Pita Nishkama Karma, como a gente falou anteriormente, ações, né, desinteressadas, digamos assim, que são oferecidas a Bhagavan, é que yoga pode ser estabelecido, né, com ele, com o Bhagavan, né? Então, de novo, né, Bhagavata Arpita Nishkama Karma Yoga. O yoga, né, essa união, essa ligação, né, a princípio ainda não é bhakti, mas em que você está fazendo uma ação que não quer, né? Ação que não procura o resultado dela, e aquele resultado vai surgir, você vai entregar para ele, Bhagavata Arpita, né? Como a gente falou anteriormente, Arpita direcionado a, né, Bhagavan. Isso chama Nishkama Karma Yoga. Isso pode ser referido como uma semelhança a um começo de Bhagavad Dharma. Isso também pode ser chamado como a porta, os portões para Bhakti. Em outras palavras, uma união indireta com Bhagavan. Sri Mahaprabhu parece ter informado que nesta era a cerimônia não funciona muito bem. Pararão, pararão. Deixa eu ler o restante aqui, que sumiu rápido. A pergunta aqui do Prabhu, né? Sri Mahaprabhu, parece ter informado que nesta era a cerimônia não funciona muito bem. E o jeito é cantar os santos nomes. Ainda tem esse porém, né? Que essas cerimônias que a gente falou, que vai espiar, nem sei se tem alguém que saiba fazer isso, não sei. Se tiver, são raríssimas. Então, como a gente sabe, cada era tem um sacrifício. E o sacrifício agora é o Sankirtana e Yajna, como a gente falou, né? Então, portanto, na Gita 2.48, é dito assim: Yogastha Kuru Karmani. Tradução: estando igualmente disposto, né, tanto ao sucesso quanto à falha, à derrota, leve a cabo seus deveres prescritos de acordo com a sua natureza. Esse é o princípio do Dharma, né? Você seguir a sua natureza e não se importar com o resultado daquilo ali, que é o contexto aqui também, né? Que Krishna está chamando a Arjuna para seguir a sua natureza, ainda material, vamos botar assim, para ele lutar. Seria, né, o abandono da luta, seria pior. A gente vê que existem certos, vamos botar assim, pseudo-pacifistas também, que acham que tudo tem que ser paz e paz. Não, mas a guerra, a luta, óbvio que, né, dentro dos princípios dharmicos, ela tem que acontecer da matéria. Esse negócio tudo aqui, tudo são flores, California Dream, isso não funciona. Não é? Tem que se trabalhar, tem que lutar,
tem que existir a violência, né, baseada, óbvio, no shastra, né? A gente já falou, kshatriya, literalmente quer dizer aquele que fere para proteger. A omissão, ela é pecaminosa, né, de kshatriya. O kshatriya, ele é um covarde, na verdade, nem seria um kshatriya mais. Kshatriya, ele não pode ser covarde. Um kshatriya verdadeiro, ele não tem que ir para o psicólogo depois que matou alguém dentro do Dharma, claro, porque ele não tem isso, é a natureza dele. É, ele fez, cumpriu o seu dever. Ele sabe muito bem que cumpriu o seu dever. E aquilo é coisa, lembra? Quem teria problema psicológico seria alguém que não fosse um kshatriya, né, e não estivesse operando sob a tutela, né, o guarda-chuva, a égide do Dharma. Verso 3. Nyasa nitya sannyasi yonadvesti nakam kshati nirdvandvo hi mahabaho sukham bandhat pramuchate. Ó, Mahabahu, Mahabahu, aqueles que têm braços fortes, poderosos, né? Krishna se dirigindo a Arjuna. Ó, Mahabahu, aquele que não odeia, nem deseja nada, né? Anseia, não deseja nada, está sempre, é sempre digno de ser conhecido como um sannyasi, porque aquele que está livre das dualidades, da aversão e do apego, facilmente se torna liberado dos grilhões deste mundo material. Né? Então, às vezes as pessoas querem tudo bonzinho, como a gente falou, né? Tudo são flores, mas não, nesse mundo não existe isso. Então, o verdadeiro sannyasi é que ele não se importa nem com as coisas negativas, nem as positivas. Como a gente fala aqui, Satvaguna também prende a gente aqui. Então, você pode ficar preso nesse mundo pelo conceito de fazer boas ações, que, em última análise, elas não são boas absolutas, claro, já que elas estão prendendo você aqui. Que é aquele conceito muito dicotômico também, né? Deus é bom, o diabo é mau, né? Essas coisas assim, na verdade, não existem. Deus está além da bondade que a gente conhece, está além da maldade que a gente conhece. Não existe ninguém completamente mau como a gente conhece, nem completamente bom como a gente tem essa experiência. Bhavanuvada, é possível alcançar a liberação, o qual é alcançada por sannyasa, sem entrar na ordem sannyasa, que a gente falou anteriormente. Para esse propósito, Bhagavan está falando esse verso, começando com Neyaha. Ó, Mahabahu, você deve entender que um Nishkama Karma Yoga de coração puro é sempre um sannyasi. O nome Mahabahu implica que é uma pessoa, ela é capaz de conquistar a morada de Mukti, o reino de Mukti. Aquela pessoa que é capaz de fazer isso é certamente um grande herói. Então, não precisa ser um sannyasi externo, mas internamente tem que renunciar a tudo. E lembrando que renunciar a tudo não é largar tudo, é usar tudo para Krishna, para o grupo, para o Vaishnava. Prakashkavriti. Esse shloka estabelece o porquê que Nishkama Karma Yoga é superior. Devido à pureza do seu coração, o Nishkama Karma Yogi é chamado de um renunciante fixo, Nitya Sannyasa. Embora ele não tenha aceitado as roupagens, as roupas de um sannyasa, ele permanece absorto de forma bem-aventurada em Bhagavata Seva por oferecer-se e todos os objetos dos sentidos aos pés de lótus de Bhagavan.
Quem se lembra de Ambarisha Maharaja? A gente tem um especial de Ambarisha Maharaja. Era o rei do planeta. Mas ele era um sannyasi nesse sentido, né? Ele não tinha aquela roupa de sannyasi. Mas ele, né, usava seus olhos para ver a forma de Bhagavan, nos ouvidos para ouvir as canções, os versos para Bhagavan, seus pés para caminhar por templo, né, o seu nariz para sentir o aroma das flores e tudo assim, oferecido da Krishna. Sua língua, eu honrar a Mahaprasada. Então, é isso que ele está falando aqui, né, que a renúncia ela é interna e, óbvio, que ela reflete também externa, mas às vezes nem tanto como a gente já viu aqui. Desapegado do desfrute sensório e sem nenhum desejo pelos frutos das suas ações, a pessoa permanece livre do apego, da inveja. Portanto, ela é facilmente liberada dos grilhões do mundo material. Inclusive, de quinta, ontem de manhã, a gente estava lendo sobre a vida de Bhakti Pranenda Keshava Maharaj. E ele, né, como ele era um expert, né, era muito, tinha muita habilidade em procedimentos, né, dos tribunais, nas cortes, e era um administrador muito bom. O guru dele, Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada, não lhe deu ordem renunciada de vida, né, não fez a cerimônia nem nada. E as pessoas, às vezes, ele se vestia melhor, porque ele tinha que ir na corte, lidar com o mundo, digamos assim. Então, alguns brahmacharis escreveram uma carta reclamando dele: olha, eu acho que ele não faz nada, o Bhakti não conhece nada. E mandaram para Bhakti Saraswati Thakura, que ele ficou muito com muita raiva. Ele falou que há uma pessoa que acha que Vinoda Bihari, que é o nome dele, não é um Vaishnava, está fadado à queda espiritual. Né? Vocês não devem ver a sua coisa externa. Ele falou ainda, inclusive, ele é um expert em Vedanta, Siddhanta, Siddhanta do Vedanta, que é muito difícil de entender. Então, às vezes, né, nossos olhos nos enganam. Verso 4. Sankhya Yoga Upritad Balaha Pravadanti na Panditaha Ikamapi Astika Sumyani Ubayur Vindate Phalam. Somente o ignorante diz que Sankhya, ele bota aqui entre parênteses Karma Sannyasa, e Nishkama Karma Yoga são diferentes. O sábio rejeita tais opiniões. Vou seguir tanto todos os caminhos de forma correta, uma pessoa alcança o resultado de ambos na forma de moksha. Moksha, liberação. Ótimo. Você perguntou qual desses dois é superior. Porém, não existe, na verdade, uma questão sobre isso. Os sábios não vê diferença entre eles. Mas ele acabou de dizer que um era superior ao outro, não é isso? Ah, por isso, o Sri Bhagavan está falando esse verso, começando com Sankhya. Aqui, Sankhya, o que significa Jnana Nistha, ou seja, está fixo no nível de Jnana, de conhecimento, indica um dos membros de Sannyasa, uma das partes, né, divisões, né, de sannyasa. Desculpa, indica uma das suas divisões, viva, sannyasa. Somente crianças ou todos dizem que sannyasa é diferente de Nishkama Karma Yoga. Os sábios não pensam assim. Isto foi descrito no Shloka Previ, Gita 1.53, que a gente acabou de falar. Portanto, você abrigar em ambos o resultado de ambos é alcançado. Quando o coração se torna puro, por de forma apropriada, ocupar-se em Nishkama Kama Yoga, o conhecimento surge.
né, após o qual uma pessoa eventualmente alcança a liberação, moksha. Este também é o propósito fundamental de karma sannyasa, né, ser feito de forma correta. Já que o resultado final de ambos, que se chama karma yoga, karma sannyasa, é mukti, não é bhakti ainda, né, eles não são diferentes. Por segui-los, o resultado de ambos é alcançado. Embora externamente pravritti, né, as diretrizes para usufruir do mundo material de acordo com os princípios regulativos pareça ser diferente de nivritti, a esse direcionamento para abandonar o mundo material para o entendimento espiritual mais profundo, né, o sábio não vê diferença entre eles, já que o resultado de ambos é o processo desse ambos processos é o mesmo. Então, vai depender, né, do sentido dele para vritti e nirvritti. Verso 5. Yatsankhyai prapyatestanam tadyogarapigamyate Ekam Sakyam Sa Yogam Cha Yah Pashyati Sa Pashyati. Então, um instante. Vamos lá. O resultado alcançado por Sankhya Yoga também é alcançado por Nishkama Karma Yoga. Aqueles que são sábios que corretamente veem que Sankhya Yoga e Nishkama Karma Yoga dão o mesmo resultado, eles realmente têm essa visão, né? Realmente veem. O tema anterior está sendo esclarecido nesse shloka, começando com Yat, é o qual Sankhya significa sannyasa e Yoga significa Nishkama Karma Yoga. Aqui as palavras Sankhya e Yoga e Hi, elas estão no plural para enfatizar a sua importância. Aqueles que vêm com os olhos do conhecimento como sendo a mesma coisa, né, embora o processo seja diferente, vêm de forma correta. Verso 6. Sannyasas tu Mahabahu Lokanaptum Ayogataha Yoga Yukto Muni Brahma Natirena Nigachati. Oh, Mahabahu, de novo, né? Arjuna, de braços poderosos, fortes. Praticar Karma Sannyasa sem Nishkama Karma Yoga leva à infelicidade. Mas aquele que realiza Nishkama Karma Yoga torna-se um Jnani e muito rapidamente alcança o Brahma. Bhavanupada. A aceitação do Jnani de Karma Sannyasa sem uma completa purificação do coração leva à miséria, a sofrimento, à tristeza. Nishkama Karma Yoga, contudo, traz felicidade, isto é, ele ajuda a alcançar o Brahma. Esta característica foi indicada mais cedo e vai ser mais tarde esclarecida neste loka, está sendo, né? Começando com sannyasas tu. Quando o coração é perturbado pelos desejos materiais, sannyasa torna-se miserável. Somente Nishkama Karma Yoga faz paz ao coração perturbado. Então, a gente já teve experiência, né, de pessoas que alcançaram altos graus na escala Vaishnava.
externamente. Porém, ainda tinham, né, desejos ali. Não quer dizer que foi por mal, né? De repente a pessoa se ilude, né, devido à inexperiência. Ela acha que já está no patamar ali acima e aceita essas formalidades, né? Que pode ser um estorvo, né, na vida da pessoa. E ela acaba ficando, como eu estava falando, assim, infeliz, né? Que ela, quanto mais alto, maior o tombo. Então ela sobe, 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 às vezes cai na desgraça ali, né? É melhor você ficar ali na sua, tranquilinho. A Nata Krishna tem uma pergunta aqui, diga. Pode falar, se quiser. Legal. Estamos aguardando sua pergunta, Ana Tecris. Cadê tu? Sannyasas tu? Anantas tu? Cadê eu? Bom, enquanto ele está formulando aí, vamos continuar aqui. A palavra Ayuga Taha significa a ausência de Nishkama Karma Yoga. Portanto, a renúncia de uma pessoa que não está qualificada a assumir sannyasa, se torna causa de sofrimento. O autor do Vartika Sutra, portanto, então diz assim: Samadhi no bahishta pishuna kalahotsukaha sannyasi no pidrishante daiva sandushita sayaha. É visto que mesmo sannyasas têm as mentes perturbadas, e são negligentes e ávidos por brigar, né? Se seus corações estão impuros devido à sua longa companhia com a energia ilusória. Também é dito no Srimad Bhagavatam 11, 18, 40, Tridhana sannyasis, que estão desprovidos de conhecimento apropriado e da renúncia, e que não controlaram seus cinco sentidos e mente, perdem ambos os mundos. Então, ele nem usufrui do mundo, né? E nem usufrui do mundo transcendental. Okay? Portanto, um Nishkama Karma Yogi, após se tornar um Jnani, rapidamente alcançamos Brahma. Prakashkavriti. Ah, tem uma pergunta aqui. Deixa eu ler. Quando um Swami cai, arrasta, né, o Sangha para baixo, ou seja, um guru fica ambicioso, luxurioso, criando desequilíbrio entre os devotos. Qual é a sugestão? Mudar de guru? Indubitavelmente. Na verdade, ele nunca foi um guru, né? Realmente, essa pessoa nunca foi um guru, né? Ela não faz isso. Não quer dizer que foi propositadamente, né? É o que a gente falou anteriormente, ela pode ter sido levada, né, por outras pessoas ignorantes também, achando que ela poderia se tornar isso. Né? Ou, na verdade, um guru, meu guru, ele não é eleito pelas pessoas, ou ele é indicado por um Mahabhagavata para se tornar um guru. Ou ele simplesmente aparece, né? Ele brilha, né? Não existe um conselho que vai falar: a partir de amanhã você é guru, ou a partir de hoje você deixa de ser guru. Né? Na verdade, nunca foi um guru. Né? E, né, o Gurudeva fala que você deve abandonar essa pessoa, no bom sentido, né? Que vai ter raiva dele, nem nada. Mas você deve procurar um guru que seja o mais elevado possível. O guru tem que estar, no mínimo, em Ruchi, no mínimo, naquela escala de Bhakti. Se tiver em Asati, melhor. Se tiver em Bhava, melhor ainda. Se for de Prema, é o ápice. Né? Mas, em geral, infelizmente, como ele perguntou aí, quando o líder, né, cai, não só na nossa sangue,
Ativei em outras religiosidades também. Se um líder ele faz alguma coisa errada, isso é muito negativo. Se as pessoas, muitos ficam descrentes e outros, não sei se é melhor ou pior, continuam acreditando nele. Não sei o que é pior dessas coisas, né? Então, às vezes a pessoa não consegue, o discípulo, né, não consegue aceitar que foi enganado. Então, ele continua a sua enganação, porque é um baque forte, né? Então, sempre causa problema. Não é bom. Porque, primeiro, se uma pessoa já escolheu um guru que não é muito elevado, ela já é um sintoma de que essa pessoa também não tem muita maturidade. Mas se ela não tem muita maturidade, a resposta dela à queda, digamos, dessa pessoa também, teoricamente, não vai ter muita maturidade. Porém, no relax também. Nada de ficar culpando ninguém por nada. Né? Às vezes você vai falar, não, respeita. Se puder, ajuda. Não vai também, se for uma pessoa que ela é inocente, né, não fez aquilo por mal, se puder, até ajuda a pessoa, né? Não, beleza, vai. Continue sua devoção, tranquilo. Né, ou ele ou ela. Continue sua devoção aí, tranquilo. Só não pode ser guru mais, né? Não tem capacidade. Não tem problema. Isso. Respeitar a pessoa é procurar um guru correto, né? Até você já está com mais experiência. É até interessante, pode ser até interessante. O meu Gurudeva falava que se o discípulo ele é sincero, né, Nityananda Prabhu, que é o guru, né, ele vai encaminhar essa pessoa. Mesmo que ele, digamos, a pessoa seja sincera, mas é ignorante. Então ela está seguindo fervorosamente um guru que não é lá essa coisa. Mas diz que o Gurudeva falava que Balarama, Nityananda Prabhu, dentro dele, vai mostrar para ele. Né? Olha, vai para lá, ali tem nós. A pessoa é sincera. Porque muitas vezes a pessoa enganada, ela quer se tornar enganador, muitas vezes. De forma inconsciente. Né? Ela também quer chegar àquele patamar. Né? Às vezes tem inveja do próprio guru, que não é guru. Enfim. São essas coisas que acontecem, né? Voltando aqui para Kashkavriti, fala assim: é melhor se ocupar em Nishkama Karma Yoga do que aceitar sannyasa antes que o coração se torne puro. Verso 7. Yoga Yukto Vishuddhatma Viditatma Jitendriya Sarvabhutatma Ma, ma, uvamapi nalipyate. Aquele que realiza Nishkama Karma Yoga com inteligência pura, em coração puro, e que controlou seus sentidos, é objeto de afeição por todas as divas. Ele não se torna manchado pela ação, mesmo quando ele assim o faz. Inclusive, hoje a gente lançou lá no conexão.india, que fala assim, né, aquele que é quem controla quem, ele fala, né, o Deva falando, como é que você só controla pelo amor, você não controla pelo temor, pode até controlar de forma externa, né, mas é o amor, essa afeição que controla as pessoas nesse, no bom sentido. Elas vão ficar inclinadas a servir você, a ficar com você. E se a pessoa não quer nada, não quer nada de você, só quer dar uma pessoa normal, ela vai se aproximar dela. Bhavanuvada. Aqui nesse verso, começando com as palavras Yoga e Yuktaha, Sri Bhagavan está informando a Arjuna que, mesmo após se ocupar em carne, o Jnani permanece e não se afeta por nada. Yoga e Jnanis são de três tipos: Vishuddhatma, inteligência pura; Viditatma, mente pura; Jitendriha,
é aquele que controlou os sentidos. Eles estão mencionados em ordem de superioridade do seu avanço espiritual. Todas as divas são afetuosas àquele chefe de família que está, de forma apropriada, ocupado em Nishkama Karma Yoga e que não aceita Karma Sannyasa. Sarva Bhutatma significa, né, aquele cuja todas as entidades vivas amam como sendo a si mesmos. Menos que uma vez. Olha, gente, não é que é uma regra, né? Então, tempo, local e circunstância. Tava, né? Gurudeva falou assim, foi em Govardhana, ele falou assim, os meus grihastas são mais humildes que meus sannyasas, porque eles não se acham renunciados de nada. Eles não ficam tão orgulhosos. Né? Falou assim na frente de todo mundo. Tempo ligado à circunstância, tá? Então, às vezes, se fala uma coisa assim, dá uma. Para naquele momento, para aquelas pessoas ali, instruir, né? Instruí-las, para ver onde estivessem um pouco orgulhosas das suas posições. Uma vez também que era naquele dia, não, era no dia dos pais. Foi legal que as meninas levaram um presente para a Gurudeva. Ele falou, ah, por que que só minhas filhas me dão presente? Por que meus filhos não trazem presente? Enfim. É isso aí. Acho que está bastante. Fala muito de karma, karma, sannyasa, yoga. Então, tem muita coisa para a gente digerir aí. Se tiver alguma pergunta, alguma dúvida, se eu souber responder ou não, ou se eu não souber. Enfim. Tá, tudo bem? É um pouco complicado, porque às vezes ele usa vários nomes de uma mesma designação. Às vezes fica um pouco. Dá licença. Sim, senhora. Yarupa, eu não entendi essa história que você falou do Grihastha, de que Gurudeva falou e tal. Pode repetir de novo? Eu estava exemplificando o que ele disse aqui no último comentário, né? Que um chefe de família, ele é adorado por todos quando ele está praticando de forma apropriada Nishkama Karma Yoga. Aí eu me lembrei de uma ocasião que eu estava presente em Govardhana e Gurudeva, ele glorificou as pessoas casadas, dizendo que eles eram mais humildes porque eles se achavam que não estavam no nível dos sannyasis, da renúncia assim por diante. Porém, né, inclusive tem alguns casos assim, eu conheço. Conhece assim, né? Era um casal que eles venderam tudo para ajudar a construir o templo. Eles venderam tudo, venderam casa, venderam carro, venderam tudo, cara. Né? E depois eles conseguiram tudo depois de novo. Assim. O Gurudeva elogiou muito eles, né? Que eles falaram, nossa, eles não são insaneados. E eles venderam tudo que eles tinham para ajudar aqui. Mas depois eles ganharam tudo de novo. Então ele estava glorificando naquele momento ali os grihastas, as pessoas casadas, que trabalham e assim por diante, que não Ah, são, que né? ótimo. E ele glorificou naquele momento ali. E Ah. aí, o que que eu falei, né? Eu falei que a gente não deve achar com isso também que todo grihastha é assim ou que todo sannyasa é assado, né? Claro. Foi um momento ali, pode ter surgido alguma coisa ali, ou eu peguei isso depois, né? Eu não estava em todo o contexto, na verdade. Estava acompanhando tudo, mas tem lá o contexto deles ali. Para a pessoa também não achar que é só um lado ou só outro. Só para ficar bem claro, evitar posições, às vezes. Ah, falou isso, não é? É, na verdade, enfim, não sei se estou falando uma besteira, as posições muitas vezes não quer dizer nada também, né? Que muita A gente dá verdade é que, posição. né,
secularmente temos que respeitar, como a gente viu no. Não, a gente vai ver ainda no Jiva Dharma. A gente não viu, a gente viu no, na outra edição, né, que quando dois pessoas que não são, não estão na ordem de sannyasa, eles entram num grupo de brahmachari e eles ficam em pé esperando eles comerem primeiro, o Hari Prasada primeiro. E os brahmacharis perguntam: ah, por que vocês estão aí em pé? Aí ele fala: não, mas quem? Não somos ninguém, né? Vou esperar primeiro você. Ele fala assim: olha, aqui a gente não considera avanço por coisa externa. A gente considera o avanço quem está praticando mais Bhakti de forma mais pura. Quem falou isso? Os brahmacharis, né? Isso a gente vai ter ainda no, quando é o Vrajanata. Até o Vrajanata, eles vão fazer isso, né? E o nível de. Porém, eles respeitaram a etiqueta. É isso que a gente tem que ver bem. São duas coisas. Mesmo que isso não seja considerado, é a etiqueta. Isso faz parte, né, da humildade de cada um, você respeitar. Se vem um sannyasa novinho, digamos, o devoto já está 40 anos ali, aí chega um sannyasa 20 anos, 4 anos, ele respeita o sannyasa, já está numa posição superior para ele. E o sannyasa vai mostrar respeito para ele, por ele ser mais velho, por estar mais tempo servindo a Gurudeva. Então, esse respeito, ele é mútuo. Tem que ser mútuo. Entendido. Só para ficar mais claro. Às vezes as pessoas acham que a gente está falando uma coisa. Aí, o Ananta falou alguma coisa. Peraí, opa, Equiminas, que você estava ali, levar a frase ao pé da letra pode ser perigoso, porém, tudo é uma questão temporal relacionada a determinadas circunstâncias. Tem que analisar, né, circunstância das coisas. Às vezes uma instrução para um não é a mesma para outra, como a gente vê nas cartas de Shrila Prabhupada. Às vezes ele mandava um fazer uma coisa ali e outra completamente diferente. Cada um, ninguém é robô. Ninguém é igual e ninguém está na mesma posição. Então, nossa, a filosofia é pessoal, não é impessoal. Todo mundo é robozinho. Você é Hare Krishna, mas não faz isso. Isso aí, só quem não, até outros religiosos entendem isso, né? Entendem que cada uma das pessoas estão num processo ali. Não é porque o cara é cristão, judeu, que ele tem que fazer tudo aquilo ali, né? Está no processo dele. Então, na verdade, a gente entende bem o Vaishnavismo, a gente entende melhor todos também, nas outras segmentos. Aprende a respeitar um pouco. Pode não concordar com a filosofia, mas você respeita. Você conhece esse caminho, tem muitas similaridades. Não é igual, não vai levar ao mesmo lugar, mas tem similaridade no processo ali. Quem é? Ah, você é crente, mas faz isso. Cada um tem cada um. O importante é ser sincero. E entender a filosofia para dizer, né? Falei, olha, não cheguei nesse ponto. Estou tentando aí. Tá difícil, mas eu estou tentando. Ok. Radeira. Cadê? Respira.